Quem assiste o Shop Tour? Você é muito bem, legal. Eu sou médico e gosto do Shop Tour. Eu sempre faço economia comprando pro Shop Tour. Ah, eu adoro esse programa. Tu tem sempre dicas interessantes. Todo mundo assiste Shop Tour. É realmente um programa inteligente. Esse imenso jeito. Esse programa me deixa louca.